Renato Garcia e seus amigos decidiram passar alguns dias na casa de Richard Rasmussen. Mas mal eles esperavam que essa casa tinha várias coisas estranhas, isso mesmo, estranhas. Assim que chegaram, já começaram a ver várias máscaras. Várias máscaras de diversas e diversas tribos espalhadas por todo mundo em que Richard trouxe ao decorrer de sua vida. Alguma dessas máscaras talvez poderiam ser até amaldiçoadas. Então, agora entra Renato Garcia em cena. Ele é muito curioso e decidiu subir no ponto mais alto da casa, onde Richard guardava uma das suas relíquias. Então, Renato Garcia não estava satisfeito, pois ele desconfiava que essa casa ainda tinha uma coisa diferente. Então, hoje, Renato Garcia vai tirar a grande prova real. Ele é um garoto que não tem medo de nada. Ele é um cara que quer ver o mistério. É o cara que desvenda o mistério. Então, hoje, vamos ver se a casa do Richard é assombrada. Fala galera, Renato na área, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo, seguinte, terceiro dia. Casa do Richard, olha o jeito que nós já tá, mano. Morrendo. Seguinte galera, era pra mim ter gravado esse vídeo de noite, mas confesso que ontem foi a pior noite na casa pra mim. Sim. Mano, não sei se eu pirei errado, o que me deu, mas juro, mano, vem aqui. Hoje não vai ter essa casa assombrada, mas ontem aconteceu uma parada que não acontece comigo faz muito tempo. Vem aqui, Renato, você vai ser... Vai acontecer aqui. Seguinte, aqui é o nosso... Onde a gente passou, né? A última noite, e eu tô dormindo logo nessa primeira aqui, ó. Sou o primeiro a ser pego pelo capiroto. Deita lá, cabeça lá, que eu vou te mostrar o que eu tava sentindo. Mano, contando aqui. Imagina, né? Chega aqui. Eu não conseguia dormir ontem à noite, eu tava sentindo algo estranho. Um calor como se tivesse alguém aqui junto comigo. Do nada, Renan. Como se sentiu um bagulho assim, ó. Ai, que medo. Juro, daí eu olhei pra trás, nada. Aí do nada, algo assim, ó. Meu Deus. Mano, e outra, tava um calor. Tava um calor pra vocês também? Mano, tava. Viu pra cacete. Eu tirei minha blusa, tirei tudo. Calor pra pega, eu queria me cobrir, mano. Aí do nada, velho, de repente. Renan, se coloca nesse lugar. Tá. Você aí, esse bagulho tá bem assim, ó. Aham. Uhum. A única visão que você tem daí é aí. É. O bagulho fez assim, viado. Eu fiquei olhando, né? Fez assim, ó. Bem lento. E ficou olhando, viado. Pra ver certinho. Você pode ver que eu tenho tanto medo, galera. Eu levo tão a sério. Você pode ver até agora, ó. A máscara que eu deitei, ó. Você não gostou dela, não? Ó, tá deitada. Eu vou até voltar lá aqui em respeito, né? Mas imagina esse bicho ficar te olhando, viado. Você tá bem aqui na parede, hein? Viado, você é louco. Bonito, né? Enfim, estamos aqui com um aparelho que chama K2, certo? Comprei ele nos Estados Unidos pra ver que usa. Nossa, ó. Primeira vez que fui nos Estados Unidos, mano. Pra ver que ele não tem forma de ser manipulado, ele não tem um botão, ele... Tem gente que consegue manipular ele, entendeu? Uhum. Tem gente que abre ele, faz um... O meu é tudo originalzinho, né? Mas não tem como eu manipular ele, enfim. Como funciona? Olha, yeah. Deu um pisca amarelo aqui, tá? Deus. Aqui, ó, quando ó, ligo ele, desligo, ó. Tá vendo que ele vai até o vermelho? Uhum. Então é o seguinte. Tem um se tiver verde, tá tudo certo. Se ficar vermelho, deu tudo errado. É, vamos testar agora se isso aqui é verdade, esse aparelho ou não. Eu gosto de micro-ondas ali. Gosto de mostrar pra vocês. É o seguinte, o micro-ondas, ele é um... Ele cria ondas eletromagnéticas, por isso que é micro-ondas, certo? Pra esquentar nosso alimento, pra ver como é micro-ondas normal. E o pessoal que estuda esse mundo espírito fala que quando o espírito tá na Terra, ele não está em uma condição de forma física ou material. Ele não existe na tabela periódica. Não tô falando isso aí, eu inventei, tá? Mas que é verdade. Ele não existe em matéria. O fantasma não é algo que você pode pegar e mexer nele. Então como que ele vem pra Terra? Em ondas eletromagnéticas, por isso você consegue sentir ele. Então, vou fazer o seguinte, ó, liguei meu aparelho. Coloca ele em cima do microfone pra você ver que ninguém não tá mexendo. Vou ligar aqui, ó, iniciar. Beleza. Só de estar perto, ó, eu vou deixar aqui. Pera aí. Vou deixar aqui, longe. Conforme eu for chegando, deixa aqui, ó. Conforme eu for chegando, ó. Deixa ele em cima pra você ver que ninguém não tá mexendo. Ah, tá aqui, ó. Vou deixar aqui, pronto. Aí, ó. Se eu ligar... Olha lá, na hora. Vermelho. Se eu desligar... Ó, liga vermelho. Desliga. Ou seja, o aparelho é real. Não é que o micro-ondas é assombrado, tá, galera? O micro-ondas tá fazendo ondas eletromagnéticas. Então, o aparelho realmente funciona. Tá funcionando. É, tá funcionando. Ó. Tá? Tipo, ó, se eu deixar longe, verde. Chego perto, vermelho. Longe. Assim. É assim que esse aparelho funciona. Então é o seguinte, galera. O que vai acontecer? A gente tá na casa do Richard e a gente vai passar o aparelho em boa parte da casa. Não tudo, né, mano? Porque tem intimidade dele e tudo. Mas mais os itens de coleção que ele tem aqui. Na trompete de voodoo e tal.
se essa parada ficar vermelho perto desse equipamento, quer dizer, mano, e não é um micro-ondas, pode ter certeza que o bagulho tá louco. Na verdade, era pra nós ter gravado esse vídeo ontem à noite. Mas, mano, eu fiquei com um capaz de levantar da cama e chamar o Bruno, mano. Até porque o Bruno tá roncando maior que... Enfim, vamos lá, vamos começar aqui então. Certo, Bruno? Vem comigo. Vamos. Vamos dar uma passada pela cozinha. Vai com susto já. Vamos lá, vamos passando. Mas já tá assombrado. Vou dar uma... O certo mesmo, os caras que é investigador desses bagulhos, fica assim, ó, tipo, cada bagulhozinho, eu vou ser mais cruzão, que eu tô fazendo vídeo. Resumindo. Licença aqui. Vamos aqui na trompetas. É bom ficar sempre nos cantos, mas vamos aqui na trompeta. Ai, aqui, meu Deus do céu. Isso aqui, ó. Deixa eu até com você, Renan. Vai. Isso aqui o Richard trouxe lá do Haiti, não lembro. Isso é uma trompeta de... Fudu. Cristóvão de Fudu. Vai, chega perto. Será? Ó. Graças a Deus. Fala o seguinte, tá assopra ela amiga. Então, Bruno. Vai lá, tá Bruno. Tá louco, assopra pai. Soprar isso aí, minha mãe cai dura na hora lá em casa. Não, deu nada. Graças a Deus. Amém. Então não é a trompeta, às vezes o erro aqui. Mas dá pra passar onde nós dormimos ali, né? Que ali tem coisa, né? É, não, não. Opa, opa. Desgraminha essa. Opa. Negócio é esse. Se tinha um bagulho, ele correu. Às vezes acontece o bicho correr. Nananana, abençoando Jesus. Mano, pra saber se você acender aqui no Richard, eu não tô nem aí, não é minha casa. Ai, meu Deus, é verdade, tá com medo dele. E aí, professor? Opa, uia, uia, e aí, me explica, me explica. Me explica agora. Ele ficou um pouco. Vai, trouxa. Eu não tô falando nada. Vem aqui, mulher. Eu não falei nada. Eu vou provar que se aprender real primeiro pra você. Micro-ondas. Ondas eletromagnéticas, tá vendo? Tá funcionando. Não tem botão, ó. Vou deixar aqui, ó, melhor. Isso é um aparelho pra descobrir vantagens. Ó, desliguei. Liguei. Ali tem um micro-ondas? Não tem, né? Tá verde. Mexi a parte dele. Da cara dele, da cara. Viado, né? Ela veio perto. Eita, agora para o sapato. Eu faço tudo que é de ruim. Opa, lá. Olha lá, ó. Tá, olha a energia que ele tem. Tipo, acender um pouco. Olha a energia que ele tem. Mano, eu não tô, ó. Não tô apertando botão nenhum. Olha. Pico de energia. E eu falei pra você vir me dizer aí, né? Foi isso, viado. Eu sei que sou um caçador de lendas, né? Será que o bagulho existe mesmo, mano? Coloca dentro dele pra nós ver. Meu Deus do céu. Ai, vou relar. Vai colocar lá dentro, vai puxar sua mão. Ui, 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 ó dentro. Ui, lá. Acende. Olha, mandei o pico. Acende. Você viu? É, e outra? Já viu essas que foram usadas em Dubai? Eu vou ali agora, mãe. Mano, e outra? O Richard já tá agora lá em Manaus esperando a gente. E eu encacuquei com isso aqui, mano, desde que eu cheguei na casa. E ele virava e ficava olhando pra mim toda vez que eu tô dormindo, mano. Boneco, vamos suar. Vamos lá. Isso aqui é ritual, então. Eita. Quando bate, acontece mesmo, tá, gente? Vou fazer aqui o... Opa! Tô na casa do Rich Rasmussen. Tem muito animal aqui. Mano, olha só, galera. Eu acho que esse piano aí deve estar... Tá tocando aí, Renan. Eu tô tocando, vou afastando mal, né? Ou não. Toca só. Nada. Até agora, aqui nesse quarto, vamos lá pro outro canto. Agora nesse quarto, a única coisa foi aquela máscara ali mesmo. Foi. Talvez ela seja um problema. Você vê a energia que a máscara tem, mano? Como com a máscara daquela, de veio de palha, sei lá, tem eletromagnetismo dentro dela. Tem pouco, mas tem, né? Tem como explicar, cara. O certo mesmo desse vídeo é gravar às 3 da manhã, o certo. O certo, o correto. Daí ele vai dar o pico mesmo. Hora daí, dessa, às 6 da manhã é onde as portas abrem e o bagulho dá. Mas, mano, eu não tive coragem, velho. Nessa casa aqui não. Esse negócio aqui não? Só que negócio ali mesmo, mano? É, mano. Mas, assim, tem o certo é às 3 da manhã, mano. Agora... Credo, o que quiser. Enfim, não, nada. Essa espada, hein, mano? Vamos fazer o seguinte. Vamos na parte mais assombrada pra mim. Esse aqui também é medonho, hein, mano? Os olhos flash. Uma das partes mais assombradas pra mim é a das máscaras africanas. Vamos lá? Vamos lá. Mano, mas aquele bagulho, ele não quer que eu fique com bagulho. Eu falei. Você falou. Esse macaco aqui também não vai com minha cara. Aqui tá as máscaras africanas. Eu vou subir lá em cima e vou passando lá perto. Tá. Aqui também tem mais. E já dá pra... Mano, aqui foi onde... Foi um ritual lá, tomar no zóio. Bom, tem mais coisas.
Nada, nada. Bruno, eu vou subir lá em cima? Aham. Uhum. Aqui, eu tenho que ver essas máscaras aqui. Parece que tá tudo desativado. Ou pode ser que só vai ativar às 3 da manhã, entendeu? Tem isso também, o portão só abre às 3. Mas você viu a força daquela outra máscara? É louco. E era aquela essa que tava... mais me dá medo, ó. A thumb do outro vídeo. Nenhuma deu sinal, mano. Mano... Só que ele tem lá... Eu correto pra... é minhas três, tá ligado? Mas aquela é tão forte, mano, que até de dia, mano. Aprendendo como tirar thumb de vídeo, galera. Aendo... Nada. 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 Vamos nas outras lá então. O Renan quer testar, vai, Renan. Renan, o Renan é mais cuidadoso que eu já passo, vai, Renan. É que eu falei sem medir aquele troço lá, né? Ó, na... Opa! Eita. Você deu laranja. Não, que nada, que nada. Chega de perto aqui. Não, não, é que na hora que bate de coisa. É, quando bate ali. É, tem que só passa. Mano, por aqui nada também. Vou tacar nesse daqui, ó. Não, que nada. Nada, né, Bruno? Nada, mano. Na última. Ô, Bruno, não, já sei, não. Sobe aqui, tem umas peças africanas, cheguei. Ó, tem várias peças africanas aqui e... Vai lá, Renan. Trabalha. Vamos passar. Ó, um chifre aqui, ó. Chifre do boquinho ficou aqui. Mano, nada, velho. E essa maleta que tem nela? Essa espada? Mas tem coisa que não pode tirar. Eu não tirei tudo, não tirei tudo. Se tirar só... tudo, vai ter que enfiar na barriga de alguém. É, que é só pras brigas. Só aquela máscara. Só. E era só. A máscara que olhou pra você de noite. Que legal, né? É, porque como ela vai embora hoje, né? Tá bem tranquilo, né? Bom, gente, eu queria, sabe o que eu queria? Testar lá em cima, naquela faca. Mas como o Richard já foi pra Manaus... É foda. Ele foi antes pra preparar pra gente a casa. Não dá pra entrar. Então não dá pra nós ir lá e entrar e, tá ligado? Sem a autorização dele. Sim. Então melhor deixar quieto. Eu queria testar mais coisas, mas aí, mano, daí tem a privacidade dele também. Daqui a pouco temos o nosso voo. É, então daqui a pouco nós já vamos pegar o voo. Então, vamos parar de mexer com isso, se dá ruim, né, mano? É. Então é isso, galera. Se você gostou do vídeo, deixa o like. Tamo junto, valeu, nós. E a casa realmente assombrada. Fui.